Lixo é a palavra genérica utilizada para designar aquilo que não nos interessa mais e que jogamos fora. O cidadão consciente separa o orgânico do reciclável na esperança de ajudar a resolver um dos problemas ambientais mais graves do nosso tempo. Mas não importa o que façamos, uma fralda descartável continua levando 600 anos para se decompor. Um estudo da ONU evidencia a relação direta entre o aumento da renda e o lixo. Quanto melhor a condição socioeconômica, maior o consumo e a consequente geração de resíduos. Será que podemos romper com a cultura do lixo e iniciar um padrão de comportamento sustentável? Eu acredito que sim. Por isso, fui atrás de pessoas que colocam esse desafio em prática. Dessa busca nasceu Descarte. Do lixo, ela é cultural, ela é uma coisa produzida. A gente produz lixo a partir das nossas mentes. Lixo, a gente fala que é uma invenção do homem, né? Na natureza não existe lixo. É associado com algo ruim, aquilo que a gente não quer entrar em contato, quer se afastar, quer colocar na porta de casa e ver sumir. Eu pego coisas da natureza, produzo e descarto. Isso é o desenho insustentável da nossa sociedade hoje. Vocês sabem o endereço onde você comprou o seu smartphone. Agora, se eu te pergunto, para onde vai isso que você chama de lixo? Nós não sabemos. Não é um problema trabalhar com lixo, de fato. É uma solução. Para que eu vou comprar um material sendo que está ali jogado no mundo inteiro, o tempo todo. E é muito louco, porque aí as travestis, elas vêm do lixo à potência. Aí eu comecei a ir pro Brás comprar tecido e eu via, porra, eu gasto maior grana aqui. 6 horas da tarde no Brás, eles jogam vários sacos de retalho. Tipo, é muito. Só que o babado era o seguinte, eram pedaços. Eu não conseguia entregar para uma costureira e falar, ó, aí eu tive que aprender a costurar. Eu faço o seguinte, eu pego 3 camisetas, é super simples, eu já quebro o processo binário. Esteticamente, já não é uma roupa cisgênero, né? Porque ali ela quebra com a binariedade. Já não é uma roupa para uma pessoa magra, porque ali já cabe uma pessoa maior. Eu pego 3 camisetas de macho e transformo ela numa outra roupa. Então ali eu também já quebro com pactos visuais, já desperta na pessoa um processo de... Já é um gatilho ali. É do lixo, do descarte, daquilo que é desprezado, é onde está a vida, né? Onde está esse processo de potência. O que eu penso assim, enquanto construir alguma coisa aqui, é fazer um espaço que seja um espaço cultural, uma galeria de arte feita por pessoas trans, para pessoas trans. Lixo, as pessoas leem como pejorativo, que também está toda ligada com processos coloniais. Por exemplo, higienização social, limpeza e da sujeira. Isso tem cor, isso é branco. E aí, o que sobra pra gente é o lixo, né? No fundo, a gente não tem dinheiro pra comprar mercadoria. E nem quero, hoje eu nem... Foda-se, eu não vou comprar mesmo, não compro. Então, quando você pega essa roupa comprada na indústria, jogada fora, jogada vista como lixo, e uma travesti vai lá e traz à tona toda essa potência que esse lixo e que a corpa dela, vista muitas vezes como lixo, traz, é um processo futuro, assim, tão potente, tão poderoso. Estamos tentando
hackear o sistema também. A gente existe, nosso corpo está aqui. A cisgeneridade é uma invenção. O nosso corpo quebra com as normas, a maneira que a gente se relaciona com as pessoas, com o trabalho, com a vida. A gente já quebra essas normas. Aquela meleca que se forma quando você mistura um pote de margarina, que era um resíduo reciclável, um tomate, que era orgânico e podia ser compostado, a tampa do Guaraná, a garrafa do Guaraná, você bota tudo no mesmo saco e descarta, isso é lixo. E aquilo que não tem aproveitamento nenhum, ou seja, que não tem mais forma de reciclar, reaproveitar, compostar, tratar, aproveitar aquele material, aquilo eu rejeito, é o vulgo lixo. Lixo é um erro de design, porque se você for ver na natureza, os indígenas aqui no Brasil não geravam lixo. Eles não tinham embalagens, a embalagem era a casca da banana que se desintegrava. A gente usa plástico principalmente alucinadamente. O plástico ele dura 400 anos, ele não se decompõe, ele não se desfaz e ele não está sendo reciclado. Então, existe plástico em toda a parte. Vamos dizer, o principal resíduo que você olha no petróleo, né, é o plástico. E a gente está afogado em plástico no mundo hoje. Na enorme maioria é um produto insustentável dentro da nossa sociedade em termos ambientais. Antes do descarte vem a questão do consumo, né? As escolhas e as coisas que você consome. Eu valorizo demais a mão de obra. Eu acho que essa coisa artesanal, essa coisa do artesão, né? A carpintaria, o marceneiro, sabe? Assim, aquela coisa do... Acho bonita o ajudante do marceneiro que vem, sabe? Trabalhar na marcenaria para aprender como é que trabalha. Eu comecei a observar que existia um resíduo muito grande de madeira, tanto em madeireiras como em marcenarias pequenas, que eram resíduos pequenos e que para a maioria das pessoas não era lixo, né? Era descartado mesmo. E eu comecei a me interessar por essa madeira descartada, o que ninguém quer transformar em brinquedo. Quando você compra um brinquedo produzido numa fábrica, em série, você tem um monte de máquina que derrete o plástico, coloca na forma e sai um atrás do outro. A pessoa vem, cola o adesivinho, põe no plastiquinho, põe na caixa e manda. Você não tem essa contemplação. Não existe mais essa pausa para observação, para contemplação. Isso traz um prazer genuíno de transformação da natureza. Se você está consumindo um brinquedo porque ele realmente é uma coisa legal e vai trazer uma experiência legal para você, para tua criança, ou você está comprando uma marca porque aquela marca é famosa e fizeram uma estratégia de marketing para te convencer que se você consumir aquilo, tua criança vai ser mais feliz. Não vai ser um brinquedo de personagem que quando o meu filho passar daquela época de personagem, ele já não vai querer mais e eu vou descartar. Uma coisa que vai continuar bonita e eu vou poder passar para a filha de uma amiga e ela vai parar para pensar de consumir no comércio do bairro, de privilegiar os pequenos produtores, o empreendimento materno. Eu acho que essa consciência, ela vem muito com a maternidade. Eu acho que a gente passa a pensar no mundo que a gente vai deixar. Eu começo a tentar proteger para que ele possa viver as coisas que eu vivi. Lembro de ficar sentada na calçada, brincando com galho. Poxa, antes a gente fazia estilingue. E a gente brincava com coisas da natureza, né? Como somos todos da natureza, essa energia passa para a madeira também e quando ela chega lá na criança, essa criança sente também. E então, para mim, isso é uma cereja no topo do bolo, assim, sabe? 85% da população
habita a cidade, os problemas estão concentrados na cidade, onde a desigualdade ela surge com força, onde os privilégios também têm muita força. Se eu sou alguém que só consigo observar a cidade como um local de passagem da janela do ônibus e na velocidade do ônibus, vias expressas ou túneis, essa relação com a cidade ela não pode ser boa. São Paulo hoje, e a média nacional, recicla em torno de 2, 3% dos resíduos. Mas na periferia e os centros, eles produzem diferente, né? Porque 1% gasta muito mais do que quem está nas periferias. Não é essa galera responsável pelo problema dos resíduos que a gente tem. Porque você vai no museu e vai olhar, por exemplo, o Museu de História Natural, você vai estudar civilizações antigas pelo lixo, entre aspas, que ela gerou. Ou seja, esse é o patrimônio cultural gerado por aquela civilização. Mas a gente vai inventar um mito da sustentabilidade e vamos engabelar todo mundo nos próximos anos. Até essa coisa toda se desfazer nas nossas mãos mesmo. Não dá para a gente falar de sustentabilidade. Sustentar o quê? Isso que está aí? O nosso papel é recuperar os ecossistemas. Cada brasileiro gera 1 quilo de lixo por dia. Apenas 0,5% desse volume é compostado e menos de 2% é efetivamente reciclado. O lixão ainda é o destino final de boa parte do nosso descarte, contaminando o solo, o ar e as pessoas que dali tiram o sustento. Precisamos olhar para os mais de 800 mil catadores em atividade no Brasil, tornando essa profissão mais digna e valorizada. Sem eles, fica ainda mais difícil encontrar a solução para um planeta já inundado de plástico. Temos de falar também das indústrias e seus processos de produção, que dão origem a recipientes e embalagens que se acumulam em nosso habitat. Qual seria a sua responsabilidade diante desse desequilíbrio ambiental? Quais são as bases para se fazer um sistema de gestão de resíduos com um grau maior de sustentabilidade? A gente escolheu esse território para comprovar que com uma boa dose de planejamento e execução de projeto, seria possível viabilizar a coleta seletiva de resíduos nessa localidade. A Vila de Jericoacoara, por ser uma vila dentro dos aspectos urbanos isolada, e é nesse histórico que ela saiu de uma vila de pescador para se tornar uma vila turística internacional, ela passou por vários desafios. E um dos primeiros foi a gestão do lixo. O nome Jericoacoara, ele significa na língua tupi, indígena, toca das tartarugas. Infelizmente, a gente tem achado muitas mortas, as aves também, que acabam ingerindo as sacolas plásticas. Tudo o que é consumido pelos 3.500 habitantes da vila e mais os 3.900... 4.500, depende da época do ano, turistas, que consomem em média 3 vezes o que um habitante consome, ou gera 3 vezes mais lixo. Hoje é lixo, né? Se vai parar no lixão, é lixo. Pensar que tudo isso vai ser canalizado para um único lugar. A coleta comum da prefeitura, ela pegava tudo, misturava, levava para o lixão, e quando nós descobrimos, já tinha e tem ainda uma comunidade completamente soterrada pelo lixo, que se chama Baixio, a comunidade do Baixio. O vento é o fator principal, porque se o lixo é jogado lá na Praia do Preá, ele vem para Jeri. Todo o vento vai trazer o lixo que tiver, papel, plástico, copos, tudo. Tudo que é leve, o vento vai trazer. A gente precisa de um ecossistema para conseguir implementar um projeto como esse, né? Ele não é um projeto que a gente consegue realizar sozinho. Você precisa de um poder público atuante. Prefeitura e secretarias
tem que estar mobilizada. É importante demais também a atuação da sociedade civil, seja ela através das pessoas físicas, o cidadão que se mobiliza e participa, que está envolvido com as causas, mas também do empresariado. E nós estávamos, naquele momento, todos muito entusiasmados, né? Porque a gente via que era possível fazer e todos os empresários participavam mesmo, assim, voluntariamente ia lá, ajudava a limpar, fizemos vários mutirões. A gente convocava as pessoas da comunidade, ia lá e fazia a triagem todos juntos. Uma parceria comunidade, empresários e prefeitura, foi restaurado esse prédio. Passou a funcionar essa usina de reciclagem. Fizemos uma vaquinha e compramos a prensa. A prensa que até hoje é a prensa da usina, na verdade, ela pertence à Associação Eu Amo Gerir, Associação Empresarial. É um caminhão compactador por dia de reciclagem que fica aqui para ser processado, para ser vendido. Vale lembrar que 60% dos municípios do país destinam para outras finalidades o material, por exemplo, lixões e aterros controlados, e não os aterros sanitários, que é o que é considerado legalmente dentro da política pública que a gente tem. Lixão é uma área, um terreno, onde todo resíduo, todo lixo, ele é simplesmente jogado naquela área e vai subindo aquela montanha de lixo e tal. Tem pessoas que vivem, tem os catadores também, e está contaminando todo o lençol freático com um chorume super contaminante que está saindo, está soltando uma série de gases de efeito estufa, metano, é considerado um crime ambiental. Mas a resposta que nossas políticas públicas e a nossa engenharia, incluso, veio dando nos últimos anos foi combater isso com o enterramento de resíduos. Tudo está escondido, como ficou escondido na hora que se remove rápido da frente da sua casa. Dependendo de ser um ou outro, você está desperdiçando recurso natural, impactando o meio ambiente e você está inutilizando uma área da cidade. A realidade é que hoje no Brasil existem mais de 3 mil lixões ativos. E o mais louco é que a gente enterra no Brasil por ano cerca de 14 bilhões de reais em matéria-prima. Então a gente está enterrando renda de milhares, milhões aí de pessoas. Se você pega um material reciclável, um papelão, latinha, tudo, e você manda para aterro, beleza, mandou para aterro, acabou. Você pagou lá para o cara aterrar. Agora, se você pega isso e volta, quer voltar para o mercado e fazer isso voltar, você paga imposto. Esse ano foram despachados para o espaço 3 missões espaciais. Parece que nós estamos caçando um jeito de dar no pé do planeta Terra. É como se a gente estivesse projetando um futuro onde quem ficar aqui na Terra vai ficar num lixão. O que as pessoas jogam fora, considerando lixo, o alimento dá para fazer a compostagem. E o reciclável, a gente manda ele de volta para o mercado. Então, o nosso trabalho ele é muito importante, porque para nós nada se joga fora. Em 98 eu fiquei desempregada, morei na rua por um curto espaço de tempo. E nesse morar na rua eu conheci uns catadores embaixo do viaduto ali em Moema, que eles catavam papelões. Aí nesse mesmo ano a Lúcia apareceu aqui na cooperativa, que é a Lúcia Rosa, a fundadora do Dulcineia. Ela me convidou para pintar uma capa. Então, o primeiro processo é separar as capas, que estão bonitinhas, as caixas de papelão. Aí nós trazemos para cá, para essa linha. Aí vem o processo, nós cortamos a capa, pintamos, dobramos e montamos o livro. E a gente tem vários livros expostos nas bibliotecas de Londres. Mas o nosso forte é as exposições que a gente faz. Que tem a Feira Miolo, que a gente faz exposição na feira, a Feira Plana. As pessoas
nos convida para ir em empresa, em alguns órgãos. Falamos do nosso trabalho, da importância do nosso trabalho. Eu gosto muito de dar palestra para crianças, porque os filhos educam muito mais os pais em relação ao que você bota na cabeça dele. Então, tipo, a mãe vai jogar uma garrafa, o filho, não, vamos botar aqui, a gente vai doar para reciclagem e tal. Nós aqui da cooperativa, por exemplo, a reciclagem é nossa única fonte de renda. Então, nós somos dependentes única e exclusivamente da reciclagem. Se hoje acabar a reciclagem, então são 28 famílias desempregadas no mercado. Por exemplo, eu tenho 55 anos, não tenho uma outra profissão. E se eu não trabalhasse na reciclagem, onde que eu iria trabalhar? Tem pessoas que são analfabetas. Hoje em dia, para você ter um emprego, você tem que ter pelo menos a oitava série. Então, são essas pessoas que são mais dependentes do nosso trabalho, que é a reciclagem. Eu vejo lá fora, como eu já fui para Londres, o pessoal tem o maior orgulho da gente. Nossa, vocês são catadoras. Mas eu acharia isso lindo se isso acontecesse aqui no Brasil. Eu sonho com um lugar onde as pessoas tivessem bom senso de jogar menos lixo, né, na natureza, de viver num lugar lindo, né, no paraíso, que é o sonho de todo catador, né? Vamos pegar a história do homem do saco. A mãe falava assim para a criança: se você aprontar, eu vou mandar falar para o homem do saco te levar. O que era o homem do saco? Eram os primeiros catadores. Então, quer dizer, esse é o nível de preconceito que a gente tem. Onde tem desemprego, desigualdade social, desperdício e descaso do poder público, tem catadores. No Brasil, estima-se hoje que possam ter cerca de 1 milhão de catadores e catadoras de materiais recicláveis. Que 90% dos nossos resíduos que são reciclados passam pela mão de catadores, né? E que eles estão nessa posição, a maior parte, porque foi o que sobrou para eles em termos de atividade econômica, né? Agora, será que essa indústria que está recuperando 95% desses materiais, será que eles não podiam valorizar essa cadeia que está reciclando? Porque quando você pega os números bilionários que apresentam e divide pelos milionários que catam, dá R$500 por pessoa. Se reciclagem preserva o meio ambiente, preservar o meio ambiente, você está salvando o planeta. E quem salva o planeta são super-heróis. Os catadores são super-heróis, só que ele tem o pior de todos os superpoderes, que é a invisibilidade. Nos lugares onde acontece uma coisa mais organizada, você vê que dá super certo, né? Nas cidades onde tem os centros de reciclagem, onde eles têm o mínimo de apoio de uma organização para separação, para coleta, onde eles têm o mínimo de apoio, a coisa funciona muito bem. Às vezes o cliente me liga, fala: ah, eu tenho umas coisas aqui para você, você não quer ver? Estou descartando algumas coisas aqui. Legal, eu vou lá para ver. E às vezes não tem nada de interesse, mas no canto tem uma coisa maravilhosa, um negócio. Fala: meu, é isso aqui. Ah, isso aí eu não sei, tá jogado. Aí não sei se isso te interessa. Fala: não, mas é isso que eu quero. E aí o olho já brilha, cara, você já começa a imaginar aquilo pronto, mas não como business, como um prazer mesmo de criar e transformar e fazer aquilo virar alguma coisa que vai ser útil ali na frente. Bom, aqui é o nosso supermercado, o nosso depósito, onde a gente guarda as peças que a gente vai garimpando no ferro velho, cliente que liga pra gente, pede pra gente e dá uma olhada que tem coisa para descartar. Então a gente vai reunindo todo esse material e traz para cá. Então, e aqui é a oficina propriamente dita, né? Onde a gente tem um maquinário que a gente usa para fazer essas transformações. O upcycle são peças que eu faço
utilizando vários objetos, digamos assim, eu pego um ventilador antigo, pego uma base de um torno antigo, pego mais um pedaço de uma máquina de tecelagem velha, de madeira. Essas três coisas, eu pego pedaços delas, assemblo numa coisa só e transformo ou numa mesinha, ou numa luminária, ou num balcão. A ideia do upcycle é isso, é você pegar pedaços dessa peça, mas não descaracterizar essa peça como um todo. Lixo é dinheiro. Lixo, quando a gente fala lixo ou descarte, enfim, para mim é ouro. Daqui 10, 15, 20, 30 anos, é uma mesinha que a pessoa vai comer em cima, vai pôr as coisas em cima. Isso é ouro. Tudo dá para ser reaproveitado, você consegue dar uma nova vida ao lixo, entre aspas. Se a gente, como ser humano, merece uma segunda chance, o nosso lixo também merece uma segunda chance. Vamos se reinventar, vamos se recriar. Acho que a minha vida é uma reciclagem. O gerar lixo é evolução. O que falta para o ser humano é saber lidar com esse lixo, só isso. O problema nosso hoje em dia é não ter políticas públicas, não ter desenvolvimento, estudos em cima de como lidar com esse lixo, como tratar ele. Mas essa história de você, vamos planejar dentro do processo de produção, esse produto que eu estou colocando aqui, o que ele vai virar lá na frente? Cara, se você pegar as maiores empresas do mundo hoje, as mega potências, megas fábricas de eletrônicos, isso não existe. É grana, eles querem baixar o custo, vender mais. Isso é errado? Não, não é errado. É a selva de pedra que a gente vive. Agora, o que falta hoje é ter tecnologias, ter políticas que já preveem lá na frente. Bom, vamos produzir milhões de celulares, milhões de TVs, e todo ano isso vai tudo para o lixo. Enfim, o que vamos fazer com isso? Isso é que falta. A logística reversa, ela é um princípio da lei que diz o quê? Um produto que é colocado no mercado, ele precisa voltar para ser usado como insumo industrial. No Brasil, depois de 20 anos da lei da Política Nacional de Resíduos Sólidos ficar cozinhando, ela finalmente foi aprovada. Mas um detalhe muito importante da lei causa esse problema hoje dela de conseguir fazer pouco pelos resíduos no Brasil, que é compartilhar a responsabilidade dos produtores, distribuidores, fornecedores com o consumidor. Não é a culpa de um, não é a culpa de outro, é, na verdade, a culpa e a cultura e a educação de todo mundo. Quando eu olho, por exemplo, eu comparo com a legislação europeia, lá, a logística reversa não é uma responsabilidade compartilhada. Ela é uma responsabilidade estendida do produtor. Ou seja, você, né, pessoa da indústria que colocou no mundo essa garrafa PET rosa que não recicla, você é responsável por ela. Existe uma narrativa muito perversa de responsabilização do consumidor. Sendo que eu tenho uma alternativa sustentável ao celular? Não, eu não tenho. Eu acho que só quem vai conseguir fazer com que as empresas abram mão de algum lucro é o Estado, né? Por meio de uma lei, uma fiscalização séria. E a minha relação sempre foi muito intensa com a música, com a arte em casa. O meu pai é musicista, e minha mãe sempre foi artesã. E a minha irmã, quando eu tinha 14 para 15 anos, ela começou a fazer um movimento assim na família, que ela começou a cantar e ela me incentivava a tocar. E elas começaram a fazer movimentos e conseguiram articular um programa na época de governo para cá, para apoiar jovens, né, que tinham alguma habilidade artística e compartilhar essa habilidade com a comunidade. E com isso me veio a ideia de começar a fazer instrumentos por uma necessidade aí pedagógica, econômica, né? As pessoas não tinham instrumentos e também não tinha como comprar os instrumentos e eu também não tinha como oferecer. Ah,
Aí, aqui em cima eu não ia nem trazer, acho que tá bagunçado. Eles, não, a bagunça é que a gente quer. Aí eu, pô... Isso que a gente gosta! O lixo, para mim, é uma matéria-prima, uma riqueza, uma fonte de inspiração. Às vezes eu nem planejo nada para fazer um instrumento, alguma coisa. Eu saio, vou dar uma volta. Pô, achei tal coisa. Aqui, a maior parte dos instrumentos foram feitos nas oficinas. Então rolava um planejamento, a gente pedia para a galera trazer, se pudesse. Qualquer terreno baldio aqui em Realengo e nas periferias aqui do Rio viram lixões. Vários, mas tem muitos. Só no bairro, se você circular, você vai achar vários. A geração, né, de resíduos, né, no século XXI, numa grande cidade, é muito absurda, né? A gente vê coisas que passaram por processos altamente complexos, levaram anos, séculos para serem desenvolvidos e a gente consome, joga fora. A minha relação com o chamado lixo é uma relação de indignação, é uma relação de encantamento. Eu costumo visitar Ferro Velho, eu faço muita coisa assim, não só de música, né, mas que começou a partir de eu começar a fazer instrumentos musicais, né? Eu comecei a rever a questão do reaproveitamento no meu cotidiano como um todo, né? Essa questão do lixo tem muito a ver com o modo como a gente lida com a vida como um todo, né? A gente é descartável, a gente não vale nada, né? Acho que a problemática do lixo está ligada à problemática da sociedade de consumo, né? De uma superprodução, um superestímulo ao consumo muito além da nossa necessidade e da capacidade do planeta, né, dar conta de receber isso, de decompor isso, de reinserir isso num sistema que não seja agressivo, né, para a natureza. É assustador pensar que a gente vive num mundo em que existe a obsolescência programada, onde as coisas são feitas para durar pouco. No início da pandemia, se acreditava que o modelo econômico seria revisto, mas acho que hoje já tem pouca gente falando disso. Já está todo mundo acreditando, ó, o capital está se reorganizando, o neoliberalismo não vai cair, os pobres negros morrem mais, trabalham mais, pagam mais a conta da crise. Eu acredito que não tenha como haver, de fato, uma solução para a problemática do lixo sem uma revisão do modelo econômico na sua essência, né? Se tem uma saída, a saída vai vir dos movimentos populares. As indústrias, elas têm que estar a serviço da sociedade. E não nós, o planeta, a serviço dos lucros. Os implantes psíquicos do capitalismo, eles são muito poderosos. Então, o nosso estilo de vida, ele está imbuído dessa noção de que o ter define o ser. Em vez de você ser uma pessoa, você é um consumidor. A gente vive hoje a sociedade do consumo e, portanto, a sociedade do descarte. Teria que ter uma reorganização mesmo do modelo econômico, né? Ele está fundado, muitas vezes, na produção de lixo, né? No descarte dessas coisas. O nosso Carlos Drummond de Andrade, ele denunciava essa lógica predatória do planeta, que come uma montanha, que devora rios e que devora tudo. Ele revelava que esse tipo de mentalidade ainda ia nos devorar. Um futuro sem lixo está sendo construído agora por um número pequeno e cada vez mais relevante de pessoas, que repensam seus hábitos, reduzem o consumo de produtos industrializados e recusam embalagens plásticas, por exemplo.
Além de não gerar mais lixo, precisamos reutilizar os 10 bilhões de toneladas de resíduos descartados por ano em nosso planeta. Um problema para ser resolvido por organismos internacionais, governos e indústrias, sim, mas ele também pode começar a ser resolvido neste exato momento por mim e por você. Quem nasceu na década de 50 provavelmente nunca tinha consumido uma água numa embalagem de plástico. De lá para cá, o plástico invadiu o planeta. Nós já admitimos respirar a descarga industrial como se ela fosse nosso ambiente. Eu estou falando com você a cerca de 500 metros da calha de um rio que foi, há 5 anos atrás, invadido pela lama da mineração. Eu fui na floresta amazônica, em vários lugares, em vários territórios. Eu ficava envergonhado quando eu tinha que descartar o envelope do sabonete. Quando você terminava de escovar o dente e a sua pasta, seu creme dental acabava, você ficava pensando o que que você fazia com aquele invólucro. Se você enrolava aquilo, enfiava no bolso para você levar de volta para o seu habitat de lixo, porque não tinha lixo lá. Um cara que sai de Nova York ou de São Paulo para ir a qualquer lugar do mundo, ele teria que voltar para casa com o lixo dele. Mas ele larga um rastro de lixo no mundo por onde ele passa. Então nós temos um diagnóstico sobre o nosso planeta que sugere que a gente deveria parar de consumir tudo. Tudo. Parar de consumir. A gente já tem coisa demais no mundo. Tinha que parar de fabricar. Principalmente no final do século XX, a ideia de ciência e tecnologia parecia que era uma mesma ação. Isso é um engano. Ciência e tecnologia são coisas que há muito tempo estão correndo em separado. A tecnologia se apropria de processos de conhecimento que a ciência produz. A tecnologia é arrogante, ela se apropria de processos sociais que foram construídos ao longo de milhares de anos, patenteia um produto e põe aquilo no mercado. Utopia não é ignorar as evidências climáticas, ecológicas, sociais do planeta. Uma utopia deveria incluir todos os problemas. Aí eu imaginei que uma esperança placebo é a cara desse tipo de humanidade falsa que nós estamos coexistindo com ela. Ela faz de conta que vai dar tudo certo. Então, assim, não vamos confundir utopia com esperança placebo. As cadeias de reciclagem vão ser, num futuro muito próximo, um novo negócio. Um novo business. E a economia circular, ela busca fazer com que isso seja fluido, né? Com que o resíduo ele volte para a cadeia. E para isso, ou eu gero menos resíduo, ou eu crio resíduo que é compostável. O problema hoje da economia circular é que ela mantém um modelo de economia que é muito concentrador, das grandes corporações, dos super ricos. Isso é insustentável, não vai resolver o problema da humanidade. Quando eles sugerem que nós vamos fazer isso reaproveitando materiais já processados, eles estão ocultando que a fonte permanente disso é a natureza. Que a questão econômica ambiental não deve ser pautada somente numa gestão de danos, né, ou gestão de resíduos lá no fim do processo, mas a gente tem que desenhar as coisas, né, projetar as coisas já pensando nos próximos ciclos. Você pode eliminar o conceito de lixo se você projetar as coisas para isso, né, já pensando com intencionalidade, né, o que vai acontecer depois. Então, quando a gente pensa no edifício para economia circular, a gente vai falar numa arquitetura mais modular, que a gente saiba do que as coisas são feitas, né?
Então, tudo que a gente foi trazendo para cá, né, para casa, a gente foi tentando entender da onde que vinha, como que é feito, quem fez e para onde que poderia ir depois. A gente subiu a casa em 5 dias e não teve caçamba. Então, é uma casa construída sem resíduos. A fachada externa toda, ela foi construída com resíduos de formas de concreto de uma outra obra. Ou mesmo como que a gente vai captar a água que tem aqui, como que a gente vai usar a água, né? Então a gente capta a água da chuva, usa ali no tanque, né? E essa água ela é tratada por um círculo de bananeiras que tem ali atrás, né? E assim a água ela volta de uma forma saudável também, né, para o sistema. Ela é totalmente removível do solo, né? E também ela é feita com vários módulos, né? Que você pode dissociar um do outro. E aí, se ela quiser tirar daqui um dia e montar num outro lugar, ela pode. A casa ela tem todo esse pensamento do que é o dentro, o que é o fora, né? Da gente poder conectar as duas coisas. Quando a gente fala de uma cidade, a gente pode pensar no que a gente chama de metabolismo urbano. Então, a cidade ela tem entradas, né, e ela tem saídas. Hoje em dia, a gente fala do que a gente chama de metabolismo urbano linear, né? Então, entram recursos, né? Entram água, energia, produtos, né, manufaturados, etc. A gente consome aqui na cidade e a gente descarta. Isso forma uma linha reta. Tem todo um fluxo de alimentos entrando na cidade e hoje em dia tem todo um fluxo também de resíduos orgânicos que não são aproveitados. Toda essa construção dessa civilização foi construída com bases errôneas, né? Que na verdade essas bases estão indo em outra direção. Cabe pra gente, né, que inventou isso tudo, desfazer, né, desconstruir o lixo. Essa é uma perspectiva ética, porque você já extraiu essa matéria-prima, tirou recursos naturais, você já usou energia, água, capacidade humana, todos esses materiais, eles já contêm uma energia que deveria ser honrada, deveria ser aproveitada, e a gente não faz isso. No mundo, existem várias cidades que já são lixo zero. Não significa que as pessoas não descartam. Significa que as pessoas encontraram soluções para o descarte. Quando você transfere o conceito para desperdício zero, que eu acho que é mais atingível, você também entra nisso com um olhar de no que você está desperdiçando. Você acreditar ou não no lixo zero, pouco importa. O importante é a mensagem que ele leva para revisitar os hábitos, para diminuir a geração, melhorar o consumo. O plástico, eu acho que caímos na narrativa da queda do céu. Ele vem de resíduos da exploração do petróleo, o que está debaixo da terra. E os Yanomami contam para a gente que a profecia é essa. Quando o homem liberar, se esgotar, o subsolo, desenterrar essas forças, o céu cairá e será o fim de tudo. É o que a gente está vendo. Então, o descarte são chaves da gente descobrir a nossa própria história. Observe o que você deixa de lado, o que você guarda no quarto escuro das suas emoções, o que você guarda no cantinho da sua casa, os acúmulos. Ali tem uma narrativa escondida e precisa ser contada com amor, com luz, com afetividade. Portanto, o meu descarte vira não só obras, mas vira lugar de encontro. Vida após a morte? Estou unindo os conceitos. A morte do objeto na esquina, ela renasce aqui. Então, meu trabalho consiste em fazer renascer essas peças e potencializar ao máximo sua identidade. Esse upcycle, né? O que está condenado à morte, ganha uma outra vida. E como parte desse quebra-cabeça que eu estou montando, eu reproduzo o ambiente do ateliê em instituições, onde eu vou, e crio esse universo, essa ponte
falando com a arquitetura do espaço. Esses descartes estão vivos, eles têm possibilidade de fazer muito por você. Ou seja, tire suas capas, seus sapatos, os seus hábitos e permita-se renascer como esse pedaço de madeira velha que era um descarte e agora virou uma obra de arte. Você olha em torno, são sofás. Ali tem um resto de sofá, aqui tem um outro resto de sofá. E com suas espumas, juntando material orgânico, vai criando lugar para a vida. E temos esse espaço de restauro energético mesmo. Um lugar fechado, sem janela, sem quintal, de repente você tem esse portal. É o dentro-fora. É o Pitágoras falando. O jardim interno, o autoconhecimento, os espíritos velhos falam. Cultiva esse jardim interno. Então o descarte tem sua identidade. O seu lixo diz muito sobre você. O que você consome, seus hábitos, sua relação com o planeta. As relações humanas têm muito a ver com o meio ambiente. A depredação do meio ambiente tem muito a ver com a depredação da humanidade. Qualquer pedaço de madeira na esquina tem uma história gigante para contar. Imagine a fauna e a flora envolvida nessa germinação dessas sementes. Há quanto tempo de semente para virar uma árvore, para ser cortada, para virar um móvel? Então, esse suporte conta uma história. E com ela, a nossa história, como humanidade, como natureza. Somos seres humanos, animais. Temos metal, mineral, água, tudo dentro do nosso corpo, como se fosse uma miniatura do próprio planeta. Somos Gaia, somos Terra, que o patriarcado tem nos distanciado, nos isolado, nos esfriado o coração. Essa noção de apego à Terra vem da colonização, da ideia de controle do território. Eu controlo tudo que tem dentro dele, e tudo que tem dele é para eu explorar, até a morte. A gente pode desaparecer como humanidade, mas a natureza vai encontrar outras possibilidades de rachar esse cimento e se impor. Quando eu era criança, meu pai falava: vocês são a geração do futuro. Vocês vão mudar isso. Eu sempre penso em futuro, porque eu penso que os processos têm que ser processos de bem viver. Nós vamos ter que mudar a nossa maneira de estar no mundo. Muitas das soluções terão que acontecer no próprio local. Os catadores precisam ser protagonistas, né? É uma linha de educação ambiental que faz as pessoas pensarem, refletirem e que busca também cuidar das nossas necessidades humanas de pertencimento, de conexão, de escuta, de cuidado. A gente tem que projetar edifícios como se eles fossem árvores e cidades como florestas. Para mim, o processo de bem viver, ele tem que ser para agora. A gente tem que viver bem agora. Joga lixo em minha condição. Minha carroça tem um coração que se alimenta dessa multidão. São 7 horas pra chegar aqui. Vim caminhando lá do Catumbi. Eu gedumo na avenida principal. Coloca fogo no meu corpo, não. Minha imundice vem do seu quintal. Reciclo o olho do seu vendaval. Teu bem, teu mal. Me traz um copo d'água e a paz de Deus dá. Meu corpo pro lado, descolo um dobrado.
caprichava o seu resto de amor. Seu lixo não dispensa amor, seu lixo não descarta o teu amor. Eu corro pra um lado, descolo um dobrado, deixava o seu resto de amor. Seu lixo não dispensa amor, seu lixo não descarta teu amor. Coloca fogo no meu corpo, não. Minha imundice vem do seu quintal. Reciclo o olho do seu vendaval. Seu bem, seu mal. Me traz um copo d'água e a paz de Deus dará. Eu corro pra um lado, descolo um dobrado. Deixava o seu resto de amor. Seu lixo não dispensa amor, seu lixo não descarta teu amor. Eu corro pra um lado, descolo um dobrado, deixava o seu resto de amor. Seu lixo não dispensa amor, seu lixo não descarta teu amor.